casa. Uma garotinha vai com os pais passar uma temporada no Japão. Mas ela começa a se sentir muito sozinha, sem companhia para brincar. Até que ela ganha um amigo super diferente e transforma sua vida em aventura e muita confusão. Um robô especial, a partir de agora, no Cinema em Casa. Classificação livre. Essa é a história sobre meu melhor amigo e eu. Como nos conhecemos e, bom, algumas confusões que nos metemos. Tudo começou porque eu fiz essa viagem. Eu viajei pelo mundo todo com os meus pais. Mas a minha viagem para o Japão foi a melhor coisa que já aconteceu comigo. Eu acho que voar é ótimo, especialmente a decolagem e a aterrissagem. Algumas vezes é meio chato. Nas viagens muito longas, eu acabo dormindo. Eu estava toda animada. Mas também estava um pouco preocupada, porque eu não falo japonês. Eu não sabia o que me esperava, mas eu tinha um palpite de que ia gostar. Algumas coisas eram iguais à minha cidade. E algumas coisas eram tão diferentes, melhores do que eu podia imaginar. Lindo! Eu sabia que ia ser divertido. O que eu não sabia é que estava começando uma aventura que eu não ia esquecer pelo resto da minha vida. Conhece esse endereço? Conheço. Computador ligado. Destino. Os táxis têm computadores e TVs. É claro, eu não podia entender quase nada, mas eu gostei. Ah, não! Um robô especial. Ha ha ha!
Distribuição Viacom. Versão brasileira. Herbert Richards. Íamos ficar com o tio Tetsuro. Ah, eu acho que eu não falei nele antes. Tetsuro é um gênio de verdade e tem alguma coisa a ver com a empresa onde meu pai trabalha. Mas se não fosse por ele e o seu trabalho, não estaria contando essa história agora. Bem, eu dormi como uma pedra na primeira noite. Eu sempre gosto de dormir no chão. É como ficar acampada, mas dentro de casa. É legal como as janelas e as portas deslizam aqui. Era a minha primeira manhã no Japão. Enquanto todo mundo ainda estava dormindo, eu saí para dar uma olhadinha. A casa estava em silêncio. Então eu ouvi alguma coisa e fui ver o que era. A mamãe diz que a curiosidade pode levar a problemas, mas algumas vezes também pode levar a encontrar coisas boas. São 7 horas agora. Nossa! Bom dia. Mas afinal, onde nós estaríamos se homens como Colombo não tivessem sido curiosos? Era o lugar mais maneiro que eu já tinha visto. Bom dia, Suzy. Hora de aspirar. Obrigada. Hora de aspirar. Obrigada. Hora de aspirar. Obrigada. Já terminei. Obrigada. Ah, não pode ficar mais um pouquinho? Já terminei de aspirar. Obrigada. Meus pais sempre estavam ocupados. Eu tenho que admitir, estava começando a me sentir muito sozinha. Então, um dia, quando eu estava procurando alguma coisa para fazer, operacional, por favor, prenda a bagagem. Por favor, liberem o caminho. Motor acionado. Ai! Primeiro eu pensei que estava sonhando. Bom dia, Suzy. Tio Tetsuro, é você? É a minha oficina. Você é um cientista? Não, nada tão respeitável assim. Eu faço robôs. Eu adoro robô! Ótimo. Gostaria de ver no que eu estou trabalhando? Claro que sim. Tudo bem. O que é? Vou mostrar.
aspirador. Você que fez? Fiz, como tudo que tem aqui. Olha só. Posso ajudar? Claro. Esse é o melhor robô que eu já projetei. Ele pode fazer tudo o que você faz. Que maneiro! Está programado para aumentar sua própria inteligência, para aprender igual a você. Algum dia espero que cada criança tenha um robô igual a ele como companheiro. Eu posso ver? É claro que pode. Está aqui de novo. Eu quero ver a Suzy, por favor. Ah, pelo menos é educada. Suzy, visita para você. Konnichiwa. Boa tarde, Suzy. Konnichiwa. Ele sabe o meu nome. Qual o seu? Eu não tenho nome. Suzy me dará um nome. Mas eu nem sei quem é você. Eu fui criado e programado por Tetsuro-san, da corporação Robotech japonesa. Tio Tetsuro! Ele mandou o próprio robô dele! Não é sensacional, mãe? Maravilhoso. Um presente para a Suzy. Olha, mamãe! Ele trouxe flores. Um verdadeiro cavalheiro. Você é tão maneiro. A Suzy me deu um nome. Eu sou tão maneiro. Domo arigato. Pode me chamar de TM. Obrigado. TM. TM. Sou amigo da Suzy para sempre. Acho que tem que recarregar. Eu não acredito nisso. Não toque em mim enquanto recarrego, Suzy. Perigo de choque elétrico. Obrigado. Não era o tipo de amigo que eu tinha em casa, mas eu achei que finalmente tinha alguém com quem brincar. Já terminou? Estou totalmente recarregado. Legal, agora vamos ver o que pode fazer. Joga pra mim. Joga pra mim, fala comigo. Agarra, TM! Vimos um homem gordo e estranho tirando fotos quando estávamos brincando. Mas eu não achei que queria dizer alguma coisa. Eu acho que eu não percebi na hora como o TM era tão especial. Então, a companhia do Tetsuro está empreendendo o protótipo de robô para garotinhos. Devem estar bem próximos de aperfeiçoá-lo. Mas, nunca poderiam saber que em poucos meses todo o trabalho deles não importará, porque eu
Dr. Finkel, construirei um robô revolucionário. Olha isso. Respondendo. Eu já cheguei. R1, vá pegar um copo d'água. Respondendo. R1 trará um copo refrescante de H2O para você. Fiz algumas correções no circuito dele. Eu já cheguei até a água. Aí está o refrescante copo de água. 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 Preciso descobrir como o cérebro dele funciona. Treze! É. Quatorze! Jogou muito bem. Quinze! Oba! Suzy venceu. Espero que não tenha facilitado pra mim. Dorme robozinho, com microchip de tudo. Quando as luzes acenderem, tudo ficará mudo. Quando os terminais desligarem, os chips cairão. E todos os robozinhos, meus irmãos, nascerão. Robô bebê totalmente carregado. Robô bebê igualzinho a TN. Igual a TN. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hora de aspirar. Obrigado. A gente
estava se divertindo tanto que eu nem notei como o tempo estava passando tão rápido. Todos os dias inventávamos novas brincadeiras e eu descobri mais coisas incríveis que o TM podia fazer. Eu sabia que era a garota mais sortuda do mundo inteiro por ter um amigo como o TM. Eu gosto de pegar. Suzy! Tô ocupada. Eu pego você. Suzy, quer desligar o TM, por favor? Oi. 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 Querida, eu preciso conversar com você. Estou com essa impressão. Aquele robô está tomando conta da vida dela. Mas logo voltaremos para casa, querida. E acha que isso vai resolver as coisas? Ela está ficando muito agarrada nele. Calma, querida. Tudo vai se resolver. Ah, finalmente eu fechei um negócio com a companhia do Tetsuro. Ah, isso é ótimo, Tom. Consegui, TM! Ai, meu Deus, eu consegui! Nossa, está frio. Mas o gosto é bom. Que voz é essa? Miau, miau. É o meu Maru. Pare de ficar brincando. Você está andando em círculos. Siga-me, eu vou salvar você. Ela não vai dormir esta noite. 10 horas. Para de ir para a cama. Suzy tem que ir dormir. Viu? É uma excelente máquina. Eu pensei que era meu amigo. Gostaria de ficar com você para sempre. Eu não queria voltar para casa. Suzy, seu sistema solar tem um sol. Mas há 100 bilhões de sóis em nossa galáxia. E milhões de galáxias que compõem o universo. Um dia, você olhará para o céu e verá a Via Láctea. E se lembrará da noite que ficamos aqui juntos, olhando as estrelas. Olha, Suzy, é a Via Láctea. É tudo tão lindo. Olha, uma estrela cadente. Espero que agora o meu desejo se torne realidade e a gente fique junto para sempre. Quando chegou o dia de nós voltarmos para casa, eu me lembrei do meu pedido. E eu percebi que aquela estrela cadente não tinha me ajudado em nada. Tinha que me despedir. Até breve. Seja boazinha. Tá bom. Tchau. Sayonara. Concert Man. Seguir. Suzy. Vem, TM! Suzy, ele não pode vir. O quê? Eu sei que isso não parece justo, mas ele não pertence a nós. Ele pertence à companhia do Tetsuro. Mas ele deu pra mim. Bom, não exatamente. Ele é um protótipo. É um robô único. Não há outros como ele. Estão testando para ver se ele funciona realmente bem. Talvez um dia eu compre um para você, tá bom? Eu não quero outro. Eu quero TM. Eu não quero mais ir. Preciso ir para casa, Suzy. Seja uma boa menina. Nos encontraremos de novo, eu prometo. Suzy e TM são amigos, para sempre. Eu te adoro, TM. Eu te adoro, Suzy. Aeroporto Narita. Não vai a lugar algum. Eu tinha certeza, ele queria vir. Volte para a oficina.
Fiquei. Vou ter que dar uma examinada no seu programa e na sua memória, meu amiguinho, está bem? Narita, a 2 quilômetros. TM, está me ouvindo? Aeroporto Narita. Venha me pegar. Venha me pegar. Suzy quer TM. Sim, Suzy. Sim. Ninguém, mas eu tinha que estar com o TM. Cadê a Suzy? Eu estava atrás de nós. Deve estar perdida. Eu vou dar uma olhada. Espera aqui. Senhora Lula, chegou no voo 760 da TechEast Airlines. Por favor, dirija-se à recepção da companhia. Fazendo? Vai oferecer um pirulito para ele? Vá pegá-lo! Ele me deu um choque! Interessante. Forte o bastante para detê-lo, mas não para feri-lo. Não encontrei. Eu pensei que você estava olhando ela. Ela estava do seu lado. Vamos lá fora. Cuide da nossa bagagem, sim? Não sabia o que ia acontecer. Esperava que o TM pudesse vir me pegar. Aeroporto Narita, por favor. Lamento, ninguém viu a sua filha no aeroporto. Mas para onde será que foi? TM, eu aposto. Ah, isso é ridículo. Eu não acredito. Alô? Está aí. A Suzy desapareceu.
O quê? Suzy sumiu. Espera. Ele sumiu. Onde você está? No aeroporto, na central de polícia. Estou indo para aí. O robô desapareceu também. Eu sabia. Caso estranho. Chame um especialista e não se preocupe, vamos encontrar sua filha. Peguei você. Vai me levar para casa? A Suzy estará salva. Suzy deve voltar com os pais. Ah, Tim, eu não quero voltar. Deve ficar com seus pais, Suzy. Deve voltar para casa. Até que enfim. Tetsuro, o que aconteceu? Eles estão ali! É. Não, luzes, não! Desliguem as luzes, desliguem! Vão assustá-los! Desliga isso! Por que parou? Convulsão, convulsão! Thank you.
Nunca tinha visto nada como isso antes. É bonito aqui. Eu também gosto do campo. O campo, bonito. Não tem multidões aqui. Muito melhor do que na cidade. Aqui é bem mais divertido. Acho que devia ser monótono para você no laboratório. Para o Tetsuo. Ai, eu tô com fome. Vamos procurar alguma coisa para comer? Vem, TM! Se eu soubesse ordenhar uma vaca, eu teria alguma coisa para beber. Não, não. Estou procurando um programa compatível. Sem leite. Ainda procurando? Sem leite aqui. Sem leite. Ainda procurando? Sem leite. Sem leite aqui. Procurando. Encontrei. Sabe ordenhar? Eu posso aprender. O que está fazendo? O leite deve ser fervido por segurança. O processo chamado pasteurização foi desenvolvido por Louis Pasteur. Só um instante. Quente demais. Agora sim, Suzy. Pode beber. Chamando o TM. Chamando o TM. Não pode controlar o seu robô? Não. Ele está protegendo a Suzy. Há tantas árvores. São tão bonitas. Algumas árvores dão frutas. Algumas árvores dão frutas. Algumas árvores são grandes, outras pequenas. Você sabia disso tudo. Aprendi na escola. Escola, maternal, jardim de infância, alfabetização, primeiro grau, segundo grau, universidade... Ah, TM. Anda, TM! TM pode fazer melhor e sem dinheiro. Thank you.
fora. Qual é o problema? Ah, nenhum, não. Você os viu? Não, senhor. Eu não vi nada. É pro senhor. Por favor. Espera tudo! É a Suzy! Parados. Não se mexam. Diga a seu amigo para ele sair da frente. Não pode levar ele! Agora vem comigo. Não o machuque! Vanga! Não. Jogo de esgrima, nível 1. Bom, bom. Nível 2. Mais rápido, mais rápido. Nível 3. Mais rápido, mais rápido. Cuidado! Nível de perigo, nível de perigo. Sushi. Tudo bem, Kay. Vamos embora. O mano precisa de ajuda. Parecendo um daqueles dias em que nada dá certo. Sei porque ela foi fazer isso. Pois é. Suzy está confortável. A temperatura exterior é de 25 graus centígrados. Umidade 80%. Velocidade do vento 2.3 nós. Distância de Tóquio 90 km e 450 metros. Caminhando em direção nordeste a 82 graus. Sei que é esperto, TM, mas não precisa ficar se mostrando. Estabeleci contato. Chamando o TM. Pelo menos ela está bem. Vamos assumir agora. E quem é você? Sou o Dr. Finkel, consultor da polícia. Posso? Eu insisto. Tudo bem. Mas não perca. Ah. Responda. Eu ordeno. O que é? O que aconteceu com você? Perigo! Perigo! Envie coordenadas de localização. Dê a eles a localização errada. Mas eu não posso dar a informação incorreta. Não posso. Ai. Não posso. Que? Não posso. O que está fazendo? TM, pare, por favor! Para! TM, fique parado! Por favor, TM, pare, TM! O que está fazendo? Qual o seu problema, TM? Por favor, por favor!
Agora os perdeu. Ele se desligou totalmente. Não posso entender o que aconteceu. Deve haver alguma coisa errada com os circuitos. Está 100%. E agora a notícia mais recente. A jovem garota americana desaparecida no aeroporto de Narita é agora objeto de uma busca nacional. Ela estava hospedada na casa de um especialista em robótica e se tornou amiga do seu último protótipo, um robô classificado como super secreto devido à sua avançada tecnologia. Não fica com medo. Eu sou seu amigo. Eu sou seu amigo também. A polícia está procurando vocês. Tem que se esconder. Hora de ir. O carro da polícia chegando. A gente tem que sair daqui. Podemos pegar o chip do meu pai. Mas só se eu for com vocês. Tá bom. Vamos. Legal. Vamos. Sabe dirigir? Não, você sabe? Não. Você sabe dirigir? Eu sei. Ótimo. Vamos. Não sabemos se essa criatura mecânica é perigosa. Qualquer informação sobre a menina e o robô deverá ser dada à autoridade local imediatamente. Rápido, anda! Rápido, anda! Eu nunca dirigi um jeep, só sei dirigir carros. Dirigir é dirigir. Não pra mim. Pode aprender? Eu posso aprender. Traga o manual. Procedimento Achou. Inicial. Motor frio. Gire a chave para a posição de partida. Girar a chave. Ai, tá bom, deixa o TM ler. Tá. Pega. Vire as páginas, por favor. Obrigada. Agora sim eu posso dirigir. Isso. Vamos lá. Mas eu preciso de um destino. Ai, tá bom. Pra onde vamos? Vamos pra lá. Tá bom. Então vamos. Atenção, central. Foram localizados. Atenção todas as viaturas, o robô está indo para Nakamatidori. Dirijam-se para lá e informem. Todas as viaturas, o robô está indo para Nakamatidori. Grande irmão para Condor Negro, câmbio. Estou ouvindo, irmão. É grande irmão. Encontramos a ovelha perdida. Está indo para Nakamatidori. Limite de velocidade é 40 km por hora. Rápido! Desculpe, limite de velocidade. Certo. Vamos ver se consegue sair dessa. TM, mais rápido! Vai mais rápido, TM! Assumiu de novo, né? Tente esse agora. Ah, ah,
Atenção, central. Achei o robô e as crianças. Estou a caminho. O que está fazendo? Poderia prejudicar eles. Eu não entendo. Eu o desliguei e ele se ligou novamente. Ele pode se reativar para proteger uma vida humana. Vai, vai, vai logo, vai logo. Vai, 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 vai. Onde você vai? Preciso ajudar o humano. Ai, TM, você é muito bonzinho. Volta aqui. Vem. Por que você parou? Sinal vermelho. Sinal vermelho? Batimento cardíaco 92. Um pouco rápido, mas nada normal. Adeus. Sayonara. Vamos esquecer a direção. TM! Rápido! Ele vai atirar! Anda! Decidimos que não era seguro andar no jipe, mas eu estava começando a ficar com medo. Estou cansada. Suzy está cansada. Devia descansar, Suzy. Devíamos continuar. Estão atrás de nós. Olha, vamos nos esconder naquele caminhão. Vem, vem. Encontrar o robô e as crianças, avisa. Grande irmão, aqui é o Condor. Filha perdida está no caminhão. Nossa! O que é, TM? Está tudo bem? Chegaremos lá em meia hora, câmbio. Deixa eu notar alguma coisa, câmbio? Eu acho que não. É o Bernie. Sim, o Bernie está no caminhão. Não, eles acham que estamos ajudando a fugir. Câmbio? Câmbio, bom trabalho. Desligando. É o Dr. Finkel e o Bernie. Forte o bastante para detê-lo, mas não para ferir. Ai, meu Deus! Fomos sequestrados! Ei! Ei! Interrompemos nosso noticiário normal para um boletim especial. A operação continua. A história de Suzy e seu amigo, o TM, capturou a atenção da nação. Os pais de Suzy não acreditam que TM tenha sequestrado sua filha, mas que os dois estão fugindo para que não sejam separados.
As crianças de todo o país estão acompanhando esta história e já formaram grupos de apoio para ajudar Suzy e TM. Neste momento, a polícia ainda ignora o paradeiro da dupla desaparecida. Escada. Extintor de incêndio. Extintor de incêndio. Corda. Furadeira. Uma furadeira? Prontos? Prontos! Ouviu alguma coisa, hein? Não. Pare, é um extintor de incêndio, pare aí! Para aí! Deixa eu descer, peraí. Não tô vendo nada. Você fica aqui, eu vou checar lá atrás. Então tá bom, vai lá. Ei, sai daqui! Quem é que tá olhando, hein? Dá o fora daqui, vai! Vai! A porta está trancada. Vamos! Rápido! Pera aí, não empurra, não! Eu vou pedir ao motorista do caminhão para levar a gente no mercado de peixe. Peixe é bom para Suzy. Ô, moço, o senhor pode dar uma carona para gente? Tá, não custa nada. Eu levo vocês. Passou um caminhão por aqui? Foi pra lá. Pra lá? É. Vamos. Eles fugiram. Estão a caminho do mercado de peixe. Vá pegá-los. Me encontro com vocês lá. Aquele lado ali é muito perigoso. Fiquem por aqui, entendeu? Eu estou indo embora. Tchau. Obrigada. O que ele disse? Já entramos no mercado. É um lugar grande, mas tem um atalho. Eu nunca tinha visto nada assim na minha vida. Ou sentindo um cheiro tão forte. Muitos peixes são comidos pelos japoneses. É um excelente negócio. Isso, que horrível! Olha aqui! Ali, ó! Oi!
bom? Vem, vem por aqui. Olha lá. Vem, vem comigo. Onde? Onde? Opa! Umas coxa! Larga! Chefe! Pra lá! Pra lá, chefe! Olha, olha, olha! Vai! Rápido, rápido! Era um lugar de dar medo. Eu fiquei pensando se não tínhamos pego o atalho errado. Perigo! Perigo! Ah! Pare! Perigo! Perigo! Ah! Como é que eu ia saber que ele tinha medo de abridor de lata? Acha que ele vai se afogar? Eu vou pegar. Olha! Minutos e 55 segundos de força. Não desista agora. Precisamos de você. E é em momentos como esse que você entende por que é importante nunca perder a cabeça. Eu preciso recarregar. Sigam-me. Seguir você? Mas não pode nem andar. Eu dou as instruções. Virem-se e andem em linha reta. Ótimo. Muito bom. Agora virem à direita. Continuem andando. Isso mesmo. Virem à esquerda. Ótimo. E virem à esquerda novamente. Vão direto por aqui. Ah!
Está bem, pare. Me coloque no chão. Não, não, no chão não. Naquele tambor ali. Escutem com atenção. Há uma fonte de energia na parede. Peguem um cabo e liguem em mim. Voltem para o meu corpo. Tirem da água e recarreguem. Se não houver tempo suficiente, deixem a minha cabeça e recarreguem o meu corpo. Por favor, rápido. Estou usando minha energia, Suzy. Por favor, vá. Pode pegá-lo? Pode me ajudar? Nós dois estávamos morrendo de medo, mas tentamos fingir que não estávamos assustados. Chefe! Ah. Chefe, por ali, ó! Oh, olha só, ali! É, vamos! Vamos lá. Não tem corpo. Como sabe meu nome? Olhe nos meus olhos, Bernie. Está ficando com sono. Esquece. Seus olhos estão se fechando. Se fechando. Não vai funcionar. Vai levar um empurrão. Ah, ok. Oh! Aquele Dr. Finkel não vai se deter diante de nada para pegar o TN. Temos que sair daqui rápido. Rápido, tire da tomada. Viciado em pirulito incompetente. Peguei vocês! Me solta! Muito nobre, meu amigo mecânico. Mas, infelizmente, seus dias acabaram. Quieto! Ou eu vou te assar também. É. Finalmente vou poder ver o que há dentro desse seu cérebro. Não!
Não, por favor. Que tocante. Ele implora. Calma, calma. Não machuque. Ai, me solta! Não! Já chega! Anda, vamos embora. Você fez o robô sofrer. Onde estão? Deixou eles escaparem. Seu porno fofo idiota! Ninguém faz isso com o Dr. Finkel e fica sem uma punição. Por sorte, o Dr. Finkel não tinha machucado muito o TM. E ficamos impressionados como ele podia se consertar. Era como mágica de robô. Ele parecia novinho em folha, só apertando alguns botões. Temos que pensar num plano, um jeito de nos esconder e proteger o PM. Mas todos estavam atrás de nós, não sabíamos para onde ir. E agora as notícias, mais sobre a busca nacional pelo robô. A caçada ao TM, o robô e sua amiguinha Suzy, atraiu a atenção de toda a nação. Crianças estão se reunindo para mostrar seu apoio a esse par tão estranho que se tornou um símbolo do movimento das crianças. Uma organização que procura proteger os jovens de elementos de nossa sociedade que tentam suprimir seu espírito livre. A corporação Robotech ofereceu uma grande recompensa em dinheiro por qualquer informação que os leve à apreensão do robô desaparecido. O TM realmente pensou num lugar para nos escondermos. Um lugar que ninguém ia procurar a gente. Uma loja onde tinha feito uma exibição de robôs. Achei que foi legal a ideia dele. Muito primitivo. Nem todos os robôs nasceram iguais. Não leve tão a sério. A gente sabe que você é o melhor. Estou com sono. Por que se veste como americano? Eu estou vestido como um japonês. Se pensa assim... Aonde você vai?
Está sendo isolada. A caçada continua. Aqui é a polícia. Por favor, não ultrapasse a barricada. Não entre na área isolada. A polícia cercou a loja. TM estava ocupado pensando numa saída. Ele disse que tinha um plano. Fiquem longe da área de segurança. Pessoal autorizado com permissão alfa, prossigam até o centro do comando. O TM achou que poderíamos deter o Dr. Finkel se conseguíssemos a ajuda dos outros robôs. O circuito explodirá ele. TM, vem! O que, que houve com ele? Ah, foi brincar com os amigos robôs dele. Sempre esquecia como o TM ficava chateado quando ele via um abridor de lata. Vieram ajudar a gente. Estão torcendo pelo TM. TM! Agora nosso plano vai funcionar. Isso está virando um circo. Festival Japonês de Robôs. Thank you.
Pelotão, avançar. Obrigado por assistir a programação do SBT. Assista agora Doutora Queen e depois TV Animal. O Milionário Mundo do Tour. O Fanatismo dos Apostadores. SBT Repórter. Hoje, depois da reapresentação de Sangue do Meu Sangue.